Salve galera, vocês estão de boa? O novo filme do Homem-Aranha irá estrear aqui no Brasil dia 10 de janeiro. E mano, o filme tá com cara de ser muito bom. Na moral mano, a animação tá incrível, tá muito bem humorado os trailers. E fora que a história em si do Aranha-Verso é um crossover muito épico, cara. Eu tenho a primeira HQ Ultimate Marvel, que conta a história do Miles Morales como Homem-Aranha. E mano, na moral, muito braba. Se a HQ é assim, imagina como o filme vai ser, cara. Épico. E hoje eu lhes trago uma notícia sobre esse filme. A tracklist desse filme saiu na internet e todo mundo percebeu que só tem hip hop no filme, mano. 13 músicas foram feitas exclusivamente pro filme e só tem rap trap, mano. E na moral, mano, isso é muito bom, porque artistas que ontem mesmo eram underground, que não eram muito famosos, hoje já estão ficando tão famosos que até estão participando de filmes, mano. A trilha sonora conta com 13 músicas e participações de grandes nomes, como XXXTentacion, Ty Dolla $ign, Lil Wayne, Ski Mask, Post Malone, Juice WRLD, Jaden Smith, Nicki Minaj e muitos outros artistas. A tracklist já está disponível em todas as plataformas de stream. Você pode ouvir o álbum no Spotify ou até no YouTube mesmo, porque tem. Homem-Aranha no Aranha-Verso estreia no dia 10 de janeiro de 2019 aqui no Brasil. E mano, na moral, façam que nem eu, velho. Já decora tudo, todas as músicas pra cantar junto quando o filme estiver passando e você ver ele pela primeira vez, mano. Porque na moral, as músicas estão muito brabas. E agora eu vou mostrar uma palhinha das músicas que tem no álbum do filme. Eu não vou colocar todas, vou colocar aquelas que eu conheço, dos artistas que eu conheço. Mas na moral, mano, ouçam porque tá muito brabo e esse filme com certeza vai ser muito épico. Really think I found my home. Shorty made me feel at home. She really made me lose control. I'ma let my love unfold, but we're fine with it. Life is not the same with your pictures in my frame. I need you around. Father, father, unforgivable. This is my house, he made it personal. No le anda vale más que el dinero. Yo me voy a morir leal y nunca como un traicionero. It's always trouble when they go too far. Nobody messes my familia. Nobody pop up, nobody get murked. Nobody scream, it'll probably get worse. Nobody messes my familia. Take some courage to bet, ayy. That must be why you in debt. You take the bait and get caught in the net. Ayy. I'm missing the message. All of these people saying that they want the treasures. Careful of the wishes you make up on your buses. Because the devil in you is plotting against us. Going far, yeah, I'm going hard and they ain't gonna stop. It's me and my friends and I know that they got me. Through a lot, had a lot on my plate. Got no fear in my heart cause I know that I'm brave. Never gave up, kept my head in the game. You can save the day, you calling my phone just a page away. You could call me, you could beat me. Cause I promise you that nobody could beat me. I'm not scared of the dark. I'm not scared of the stars. I ain't never scared and I ain't never horrified. I just look down at my Rolex and said it's the darkest time. Know if that's a word, but I'm in every word. Feeling like do not disturb. Wait, let me testify. I'm not running, running, running. No, I'm not afraid of the fall. Okay, pull my heart to the side and my fist, so let's ride. Big Mac to the side, if she call, I'm gon' slide. Let's do this, I'm gonna tears, I cry. Many times I swear I die. The only time I want her tonight. I'm not scared.
Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Eu fiz esse vídeo aqui, cara, porque eu não podia deixar isso passar em branco, mano. Porque o meu canal, ele, querendo ou não, ele também é humorado, mas ele fica mais no espaço de rap, trap e coisas nerd, coisas geek. E como é o Homem-Aranha, cara, e esse filme tem muita música de rap, de trap, eu não podia deixar isso de fora. Eu até demorei pra poder fazer esse vídeo, era pra ter feito esse vídeo antes, mas tá saindo agora, desculpa. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado, deixem seu like, se inscrevam no canal, ativem as notificações, me seguem nas redes sociais, que tá aqui na descrição. Fiquem com Deus, fiquem na paz e até o próximo vídeo. Falou!